O dom da fotografia não é simplesmente a pessoa saber as técnicas de uma máquina. A pessoa tem que ter o olhar. Eu nunca pude imaginar que eu me sentiria tão realizada e tão feliz depois dos 40 anos fazendo um trabalho que parece ser simples, mas é tão intenso, tão profundo. Além de ter sido maravilhoso, ele tem um quê a mais. Ele salvou meu registro profissional de ator. A minha música Todas as Partes da Alma já foi utilizada como uma aula de professor, por exemplo, de curso de letras da FAP. A indústria musical não se preocupa e não tem mais interesse nessa forma um pouco mais pensada de se fazer música, por um lado. Às vezes eu não me sinto valorizada nem como pessoa, como artista. Este documentário tem a finalidade de encurtar a distância entre os artistas e os apreciadores, e abrir portas para todos os artistas que existem na nossa cidade e na nossa região, e mostrar para o mundo toda a arte que já passou, passa e vai passar por aqui. O documentário contém 9 pessoas de 8 ramos artísticos diferentes, sendo 2 deles do ramo da música, já que em Pedralva é uma área muito reconhecida e forte. Trazemos também a visão de um músico formado e de um músico que não teve uma aula profissional de música. São quase 2 horas de documentário 100% pedralvense. E eu tenho certeza que em alguma parte do documentário vai te ajudar em algum momento. O documentário também apresenta músicas originais e covers, e que se é dado os devidos créditos aos músicos e artistas. O projeto foi feito com muito amor, carinho e dedicação, e eu espero que vocês gostem. O documentário pode ser acessado ou usando esse QR Code ou pesquisando no YouTube Pedralva, a arte e seus artistas documentário. Espero que vocês gostem e vejo vocês lá! Pedralva só.